Hoje eu vou fazer aqui um trio super OP, porque eu vou jogar com as meninas youtuber. Sim, gente, a Semprelli basicamente, e ali. Ali é Furruna level 3, a Semprelli eu não sei. Mas, mano, basicamente são duas meninas super OP que gravam vídeo pro YouTube e tudo mais, são youtubers. São zica do pântano aqui no Bad Wars, mano. Vou fazer o time com as meninas aqui. Dá muito joinha nesse vídeo e let's go, mano, tô ansioso. E aí, galera, começou então aqui a nossa partida com a Ali e com a Semprelli. Mano, na moral, velho, vamos que vamos ganhar essa parada aqui, velho. Tamo com duas meninas pro player. E elas jogam assim demais, galera. Sério mesmo. Elas, mano, ali tá Furruna, né? Full HP Zucas level 3, Furruna level 3. Vocês viram que eu entrei na conta dela ontem e tudo mais. A Semprelli, eu não sei se ela já tá Furruna, né? Mas, mano, independente, velho. As duas são ricas, cheias de recuperação, cheias das paradas. Vai ser muito tranquilo da gente ganhar essa partida, mano. Pode ter certeza. Eu quero ser o primeiro a quebrar a cama aqui, velho. Quebrei. Bro, e aí, bro? E aí, bro? Beleza, ok, ok. Aquele cara ali já vai morrer com certeza, mano. Ah, já vou levar todo mundo ali praticamente, tipo, é isso, né, velho? Essa é a vida, né, papai? E aí, cara, de boa? Como você tá, velho? Você tá meio bad aí, cara? Meio triste. Mano, já quebraram cama ali, boa, foi ali. E GG Semprelli tá aqui, ó, dando um rolezinho. Mano do céu, o bagulho já tá louco, velho. E quem tá aqui no vídeo, é sério, tem que deixar muito like, porque, tipo, é muito importante, mano. Essa partida aqui vai ter, tipo, sei lá, um minuto cada partida, tá ligado? Porque a gente ruxa muito, né, gente? Tipo, você é louco, mano, olha isso, tipo, que doideira, né, mano? Vamos vir aqui, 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 aqui. Falou, falou, falou. Boa, GG. Falta dois do azul e um do amarelo, né? Oita, preola, sempre ele tá apanhando esse cara aqui, hein? Peraí, será que é bom? É nada, é nada, é nada, é nada. O cara tá moscandinho só. É sorte de principiante, gente. Sorte de principiante. Quebrar nossa cama. Agora sim, papai. Agora sim eu quero ver o bagulho ficar louco, fi. Quebrar da obsidian. Vou comprar bota, vou comprar parapente. Não sou bobo nem nada. E vamos que vamos pra nossa ilha, né, cara? A gente é o green, galera. E vamos ver o que vai dar pra fazer. Mano, você tá maluco, fi. Os caras tá ali, ó. Os caras da azul tá ali. Na verdade, um só. Cadê o outro? Sério, cadê o outro? Juro que eu tô, tipo, esperando esse outro. Cadê ele, mano? Que eu vou matar ele. Esse cara tá com TNT. Mano, ele jogou TNT. Vocês viram? Maldoso! Ele tava com TNT, cara. Tá, ok. Cadê o próximo? Próximo? Tem coisa, engasguei aqui, velho. Cadê esse próximo, mano? Ah, lá. Ah, não diga onde a flor tá, né? Não diga onde o menino tá, velho. Não diga. Vamos atacar ele, gente. Meu Deus. Agora ele tá literalmente fazendo ponte automática, mano. Será que alguém vai usar dragão? Fica muito estressado aqui ou algo do tipo e matar o cara? Eu acho que não, né? Eu não sei também se meu parapente chega ali. Eu acho que não. Ai, nossa, quase que eu quebrei, velho. Eita, ok. Bora, gente, vamos tentar ver o que dá pra fazer aqui, velho. Vai lá, galera, pega ele que eu tô com preguiça. Na verdade, verdadeinha mesmo, mano. Vamos trollar aqui as meninas aqui, ó. Que eu vou fazer com a Lia aqui, ó. Boa, falou pra ela. Eita, pronto, tô nem aí com nada. Tô nem aí com nada, gente. Tô nem aí pra rolê, bora que... Mano, acho que eu matei ali, velho. Literalmente, mano. Boa, galera, vamos que vamos, mano. Vamos que vamos. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Boa, ele vai aí. Ele vai aí, gente. Pega ele, mano, bora. Uou, uou, bro. Peraí, peraí, peraí. Acaba com ele. Boa, GG, moleque. Duas camas aqui, 8 kills. Jogamos muito, galera. Que trio OP, mano. GG, galera. Começou a segunda partida aqui e tudo mais. E bora que bora, mano. Seguinte, eu vou comprar aqui, velho. Meu full gold. Vou comprar os itens e sair rushando. E quem tá aqui até agora no vídeo, mano, você tem que deixar muito like, velho. Porque, tipo, mano, é um trio muito OP isso aqui, cara. As meninas, mano, tira onda aqui no Block Mangold, tá, meu amigo? Vai tirando. Bora, gente. Bom por aqui nossa bandeira amarela aqui do nosso time e tudo mais, mano, pra galera ter medo. Dá o joinha, é sério, dá muito joinha nesse vídeo. E aí, verde, belezinha, verdinho, bonitinho. E aí, maninho, belezita, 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 ok. Ai, tá, preula. Meu Deus do céu. Será que eu vou conseguir quebrar? Não, protege não. Não, bonitão. Não é pra proteger a cama, não. Bora, gente, vem aqui. Ok, ok, já matamos ali. Agora tem esses dois aqui, ó. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Quem que tá aqui, mano? É sempre ele. O cara chorando, mano, chora não, velho. Tamo junto, mano, valeu, velho. Tipo, tem chance, né, mano? Não dá, cara, velho, não dá, gente. Vou fazer
fazer o quê, tá ligado? Aqui é o trio OP, moleque. Já foi duas camas aqui pra vala, tá ligado? Falta só a gente quebrar do azul e é um win aqui pro nosso trio, tipo, parada dura aqui, mano. Bora que bora, galera. Vamos ganhar essa parada aqui. E, ó, mano, eu queria muito ter, tipo, bola de fogo, velho. Pena que eu não tenho, mano. Sério, isso é muito útil, velho. Tipo, muito útil mesmo, tá? Deixa eu tentar quebrar aqui. Ai, ô, boa, quebrei. GG. Ok, belezinha. Ai, meu Deus do céu, Bergson. Calma aí, Bergson. Pera aí. Ai, ai, ai. Tomando aquele, né, aquele olé ali do castelo. E falou pra mim pra esse azul. Falta um e acabou, mano. Tipo, que isso? Muito, muito de buenas, mano. Muito de buenas. Tá lá no meio, galera. Tá no meio tentando pegar, tipo, esmeralda pra jogar na gente. O cara tem, tipo, 2 de vida. É isso que eu tô vendo, produção? Sei lá, tá com 4 de HP esse maluco, mano. Ele vai quebrar minha cama, meu Deus do céu, velho. Falou, mano, valeu, velho. Tamo junto, cara. É nóis, 2 camas, 5 kills. GG, galera. Tamo aqui, tem outra partida. E, mano, cê é louco, velho. Tipo, não tá dando graça, mano. Não tá dando graça. A gente tá, tipo assim, ganhando todas as partidas de um jeito, assim, muito fácil, muito tranquilo. E, ó, sério, o seu like tá demorando nesse vídeo, eu acho, né, velho. Que partida, OP. Deixa eu gastar minhas obsidias que eu tenho aqui e pronto. Só pra não gastar tudo. Acabou já. Tudo meus itens do passe de batalha já foi embora, mano. Galera, eu gasto muito rápido, velho. Tipo, pô, querendo ou não, também o passe de batalha já tô quase zerando, mano. Tanto que eu jogo esse jogo aqui, tá ligado? Tipo, meu Deus do céu, velho. Eu não aguento mais toda hora acabar com passe de batalha, mano. Que doideira. Tá, pera aí, vamos que vamos. Ó, fiz ponte automática, velho. No ar, moleque. Vai tirando. Pera aí, deixa eu ver aqui. Ok, falou, mano. Vai pro void. É isso, né? Agora tem esse cara aqui. E aí, mano, beleza? Ó, esse cara brilha, moleque. Esse cara que brilha, mano. Você é louco. Falou pra esse cara também. Falta dois, né? Um foi pro meio e... É, os dois tá ali no fist, né? No diamante. Só que, cara, nenhum vai ganhar da gente, né, papai? Nenhum. Tipo, vou vir aqui, ó. Ganhamos um parapente, mais um parapentezinho. Ó lá, ali já quebrou a cama e tudo mais. Mano, tem que fazer, velho. Mas é bom. E, ó, sem prele, coitado, sem prele. Ele tá indo ali ruxar, velho. Tipo, literalmente, sem prele, tá conseguindo quebrar a cama quase. A gente não tá deixando, tá ligado, mano? Aí eu venho aqui e papo a cama dela ainda pra piorar a situação. Quer ver, ó? Não, não. Ah, meu Deus! Não, não! Meu Deus! Não, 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 não! Caraca, moleque, quase que eu fui pro abate, mano. Mas, tipo assim, quase, papai, quase. Que isso, mano, que isso, velho. Meu Deus do céu. What, mano? Tipo, por pouco eu não morro, mano. Por pouco mesmo, tá? Calma aí, vem aqui, belezinha. Falou pra esse cara. Ai, vamos que vamos. Mano. Caraca, velho. Fiquei zoando, mano. Quase que eu me lasquei muito agora, velho. É, os caras estão assim, furiosos, mano. Furiosos, tá ligado? Tipo, o bagulho vai ser louco aqui, gente. Pera aí. Deixa eu vir aqui. Não deve estar, tipo, bem protegido. Ah, tá sim. Pera aí, deixa eu vir aqui. Tá com espada de diamante, maluco? Aqui eu tô ficando louco. Pera aí. Ok, tá. O amarelo vai dar trampo. É o vermelho que tá forte. Não, não tá full diamante, não. Ele tá, tipo, tranquilo, né? Tranquilo. Ele é forte, ele é bom. Tipo, ele tem, tipo, runa e tal. E ele tanca. Ok. Falta a gente levar um do amarelo e um do azul. Cadê esses caras, velho? Que eu tô, tipo, procurando e não acho, velho. Tô dando um rolê. E não acho. Tá lá em cima. Um. Desceu? Desceu. Vai morrer. Já era. Foi pra Batsons. E falta levar o quê? Um do amarelo, que eu não sei onde tá. Eu duro que eu não posso nem apontar bússola, porque, tipo, eu não tenho, mano. Tenho ferro pra comprar bússola. Ah, que situação que eu tô, velho. Tá ali em cima, já encontrei. Tá ali, né? O meninão tá bonitão ali, pensando que tá pá da vida e tudo mais. Só que não, mano. Não, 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 não. O senhor Pedro vai te pegar aí, meu amigo. O senhor Pedro vai te pegar aí, cara. Tá, vamos que vamos. Ah, mano. Ah, cara, você é muito chato. Uau, dragão. Tá de dragão aqui, hein, mano. Quem que é? Uau, é ali, calma aí, mano, tá com um dragãozinho, pá. Ah, bora que bora. Tá aqui o maluco, ó, deixa eu pegar ele aqui. Falou, parceiro. Acho que ele vai morrer pro fogo, viu? Sei não. GG, galera. Oh, fiquei em segundo lugar nisso aqui, mano. Ó, quebrei uma cama, 5 kills, que zica do pântano.